Conserve o teu coração livre do ódio e a tua mente livre da ansiedade. Viva simplesmente. Espera pouco, de muito. Encha a tua vida com amor. Espalhe a luz. Esqueça-te e pense nos outros. Faça o que gostarias que te fizessem. Não fales mal de ninguém. Critique teus próprios atos, fazendo um cuidadoso exame de tuas ações diárias. Experimente isso por uma semana e te surpreenderás. E, ao início de cada dia, orai assim: Senhor, no silêncio desta prece, venho pedir-te a paz, a sabedoria e a força. Quero sempre olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Quero ser paciente, compreensivo e prudente. Quero ver além das aparências teus filhos, meus irmãos, como tu mesmo os vês. E assim, Senhor, vê somente o bem em cada um deles. Fecha meus ouvidos a todas as calúnias. Guarda minha língua de todas as maldades, para que só de bênçãos se encha minha alma. Que eu seja tão bom e tão alegre, para que todos aqueles que se aproximem de mim sintam a tua presença. Reveste-me da tua beleza, Senhor, e que no decurso deste dia eu te revele a todos. Olá, amigos. Esse é o programa De Volta ao Cristianismo do Cristo, onde nós nos propusemos a estudar juntos a obra Os Quatro Evangelhos de Rustem, obra fundamental para entendermos Jesus segundo os princípios da codificação espírita. E hoje nós vamos tratar da exprobração dos fariseus, ou, em outras palavras, a crítica que João o Batista faz como precursor de Jesus a forma arrogante em que os fariseus tratavam a sua missão. Vamos fazer a leitura do texto com a Wanda Reis e depois um comentário em Espírito e Verdade. Dizia ao povo que acorria em bandos para ser batizado: raça de víboras, quem vos induziu a fugir da cólera que há de vir? Produzi dignos frutos de penitência e não comeceis a dizer: temos Abraão por pai, porquanto eu vos declaro que poderoso é Deus para destas mesmas pedras fazer que nasçam filhos a Abraão. Já o machado está posto à raiz das árvores, e toda árvore que não dá bons frutos será cortada e lançada ao fogo. E como a turba lhe perguntasse: que devemos fazer? Respondia: que aquele que tem duas túnicas, dê uma ao que nenhuma tem. Que aquele que tem o que comer, faça o mesmo. Também vieram ter com ele para ser batizados alguns publicanos, que lhe disseram: Mestre, que devemos fazer? E ele lhes disse: nada exijais além do que vos foi ordenado. Os soldados também o interrogavam, dizendo: e nós, que devemos fazer? Não pratiqueis violência nem calunieis pessoa alguma, e contentai-vos com a vossa paga. E como o povo e todos pensavam consigo mesmo que talvez João fosse o Cristo, disse aquele a toda a gente: eu vos batizo com água, um, porém, virá, mais poderoso do que eu, de cujas alpercatas não sou digno de desatar as correias, e vos batizará em Espírito Santo e em fogo. Ele traz na mão a joeira e limpará perfeitamente o seu eirado.
empilhará o trigo no seu celeiro e queimará a palha num fogo que jamais se extingue. Assim era que evangelizava o povo, ensinando-lhe ainda muitas outras coisas. Muito bem. Repare, na última frase que a Wanda Reis leu para nós, ele evangelizava o povo. Repare que a palavra evangelho sendo atribuída a João Batista. Por quê? Porque ele também apresentava algo novo, algo inédito. Apesar de ser uma síntese do Antigo Testamento, o que se vinha de melhor no Antigo Testamento, mas, repare, evangelizava, já era uma boa nova. E a multidão corria, a multidão buscava João, as pessoas vinham das cidades as mais variadas e com as funções também as mais variadas. O povo, de uma forma geral, homens e mulheres, vinham também os fariseus, os saduceus, os escribas, eles mesmo não procuravam batismo, mas vinham os publicanos, vinham os soldados, mas eles não só queriam, e aí um bom entendimento com relação ao batismo, não só queriam um mergulho, eles queriam o ensinamento de João, que é a tal da remissão dos pecados, ou a metanoia, a mudança de atitude mental. O que devemos fazer realmente? Quer dizer, o que o batismo significa? Se o batismo não é um ritual, se o batismo é apenas uma imagem, um exemplo, se uma pessoa que vem suja da estrada, entra na água e fica limpa com este mergulho, a palavra batismo quer dizer mergulho, assim também como é que eu faço para limpar a minha mente? Por exemplo, o que eu devo fazer como povo? Diz João, ora, se você tiver duas túnicas, dê uma para quem não tem. O princípio da caridade. Se você tem algo sobrando em casa, dê o alimento que está sobrando na sua casa para o que não tem. Repare que não há nada que João exija que a pessoa tem que se desfazer até do que é seu e do que é essencial para a sua vida. Não, é do que sobra. Quem tem duas túnicas, dê uma para quem não tem. Quem tem alimento sobrando, dê para quem não tem. Não é nada, podemos dizer assim, não praticável. Segundo, vinham também os publicanos. E nós, o que temos que fazer? Faça o justo. O que manda a lei? Não é cobrar impostos? Pode uma cidade, pode um país, pode uma nação viver sem impostos? Não. Os impostos são fundamentais para a manutenção das estradas, para a manutenção das benfeitorias, etc. Então, cobre o justo, o necessário. Não vai além, não explore as pessoas. Não use, então, podemos dizer, de um desequilíbrio econômico que vai afetar profundamente pessoas que já sofrem, que são trabalhadores e que lutam para manter o seu dia a dia. Mas também vinham soldados. Soldados não só romanos, interessados em conhecer esse batismo, mas aqueles também que faziam a guarda no templo. Uma espécie de levitas, né? Aqueles que guardavam o templo, ou melhor, que policiavam o povo para saber se estavam cumprindo ou não aquilo que a lei mandava. E aí eles se aproximam de João e perguntam, e nós, o que devemos fazer? Olha que mensagem simples e clara, não tem nada de complicado. Olha, não ajam com violência e não façam calúnia para ninguém. Porque imagina uma autoridade militar, né? Já prende a pessoa, ainda vai agir com violência, mas ele já está preso, já está dominado. Olha, repare como o texto de João, ou a mensagem de João, ou esse evangelho de João é novo. Não temos que agir com violência, mesmo diante daquele que está errado, mesmo diante de um prisioneiro. Segundo item, não façam calúnia. Porque se você é uma autoridade militar e dizer que a pessoa te falou isso, ela te desacatou, ela disse inventando a situação, o juiz vai ficar, na hora de julgar, do lado de quem? Da autoridade militar ou daquele que é o infrator ou o suposto infrator? A palavra de um militar, ela tem que ser revestida da disciplina da sua farda, da disciplina da sua função. Então, o perigo da calúnia ou de dar falso testemunha de um militar. Então, o João lembra sobre isso. Mas há uma outra posição que também está muito em moda hoje nos ambientes aí de lutas trabalhistas de João, que o soldado não deve ficar reclamando de forma exacerbada
com relação ao seu soldo. Uma greve militar ou uma greve de uma corporação que tem por dever cuidar da disciplina da população é extremamente perigosa. O dia em que nós não temos mais a confiança na guarda militar, não temos mais a confiança na polícia, não temos mais a certeza da defesa do exército, sendo ainda um povo atrasado, um planeta de prova e expiação, a situação é muito grave, é muito perigosa. Daí alerta de João, cuidado na função militar, nós temos que ter uma maior atenção para não fugirmos daquilo que é a maior função que se exerce para cuidar da disciplina de pessoas revoltosas. O quê? A defesa. Logo, não agir de forma exacerbada com relação ao seu sono. Uhum. Tá certo? Certo. Jorge, se o texto fala em Espírito Santo, o que vem a ser este tipo de batismo no Espírito Santo? Ele fala que ele batizava na água. Era uma imagem que ele estava dando, querendo falar da limpeza espiritual. Né? Agora ele diz que a função do Cristo seria muito maior do que a dele, em que ele não tinha condições nem de tirar a sandália do Cristo, dada a distância da mensagem do Cristo, porque o Cristo ia fazer um mergulho mais profundo em espírito da pessoa, onde que cada um ia se encontrar-se santo diante do Cristo, cada um ia se encontrar espiritualmente santo, ou melhor, viveria uma unidade com Cristo, poderia dizer, como Paulo fez, já não sou eu mais que vivo, é Cristo que vive em mim. E um mergulho também no fogo que o Cristo proporcionaria, que é um mergulho no amor, aí é o fogo do amor. Repare que ele diz que com o Cristo vai haver uma intimidade, uma relação tão próxima, de unidade, que aí a gente compreende a frase de Jesus. No dia do Espírito da Verdade, compreendereis que eu estou no Pai, o Pai está em mim e todos comigo vivem em plena unidade, formando um só corpo, um só Espírito. Mas sobre esse tema vamos continuar estudando na segunda parte do nosso programa. Fique com Deus. Olá, este é o programa De Volta ao Cristianismo do Cristo, na sua segunda parte, dedicado ao estudo da obra Os Quatro Evangelhos de João Batista Rustem, à luz da codificação kardeciana. Eu tenho aqui ao meu lado Asamor Serrão Filho. Olá, Asamor, tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. Então, antes de fazermos os nossos comentários,
Vamos ouvir os esclarecimentos feitos pelos espíritos dos evangelistas, Mateus, Marcos, Lucas e João, à médium Emílio Collignon, quando ditaram a obra Os Quatro Evangelhos, ainda no século XIX, entre 1863 e 1866. Azamor, por gentileza. Nós estamos no item hoje, exprobração aos fariseus. É o tema do nosso estudo nessa segunda parte. Por favor. João era precursor da verdade, disse ele próprio. Se, respondendo às questões que lhe propuseram os sacerdotes e levita, que os judeus mandaram a Jerusalém, isso está em João capítulo 1, versículos 19 a 29, não reconhece e não confessa a sua encarnação anterior. É porque, bem o sabeis, a matéria humana restringe a inteligência espírita, espírito superior em missão, exatamente como José e Maria, João, sobre a ação das leis da encarnação humana, perdera a lembrança e se esquecera completamente da existência passada em que fora o profeta Elias. Era necessário que ignorasse esses mistérios de além-túmulo. Ele conhecia a lei de Moisés, mas suas aspirações não deviam ir e não iam além da missão que lhe cumpria desempenhar. Obrigado, Zé Amor. Meus irmãos, isso hoje nós entendemos bem, né? É o esquecimento do passado, o esquecimento das encarnações anteriores. O nosso cérebro físico não tem capacidade de processar um volume maior de informações do que aquele gerado por uma existência mesmo. E essa limitação biológica, né, física, é que determina, por enquanto, esse esquecimento, né, das vidas anteriores. Claro que isso tem relação também com a nossa natureza moral, né? Uhum. Se nós encontrássemos algumas pessoas do nosso círculo, né, de relacionamento e lembrássemos, provavelmente, do que essas pessoas fizeram, provavelmente teríamos dificuldade em nos relacionar com elas. Da mesma forma, o que muitas vezes a gente esquece, se elas lembrassem do nosso currículo espiritual, do nosso histórico espiritual, que não é bonito, provavelmente teriam imensa dificuldade também em se relacionar conosco. Uhum. Então, seja pela razão da limitação física, condizente com o nosso atual estágio evolutivo, seja pela nossa limitação moral, nos dois aspectos, outra vez e sempre, a decisão da vida é extremamente acertada e apropriada à nossa condição em cada fase evolutiva. Mas esse episódio, Zamor, nós gostaríamos de resgatar um outro aspecto, que é a natureza das observações feitas por João Batista na sua bronca, né, na sua exprobração aos fariseus. Uhum. Ele cita em todas as oportunidades questões da vida material. E, ora, ele é o precursor. E ele pregava a metanoia, conforme nós vimos aí no nosso episódio anterior. Então, depois de ter trabalhado essa questão mental, psíquica, do arrependimento, da mudança de comportamento, da renovação mental, por que que ele foca tão detalhadamente, tão especificamente nos aspectos práticos da vida, né? Se você tiver duas túnicas, divida a túnica. Se você tiver o que comer, também divida, compartilhe. Se você é um publicano, não explore o povo. Se você é um soldado, não reclame por aumento do soldo, né? Por que que ele se concentrou em aspectos tão específicos do nosso dia a dia para dar os seus exemplos? Outra vez, o que nós comentamos no episódio anterior. Quando o Espírito Superior fala,
nós temos que prestar atenção dobrado. E Jesus disse de João que daqueles nascidos de mulher, ele era o maior de todos. Então, ele era o precursor de Jesus. Então, nós temos que prestar muita atenção em cada palavrinha que ele diz. Ora, na passagem anterior, nós vimos que ele primeiro trabalhou a questão da nossa preparação, da atitude psíquica, da predisposição emocional e psíquica que nós precisamos ter para a nossa transformação, para a tal da metanoia, para a tal da reforma íntima. Nessa segunda passagem, né, do mesmo episódio, ele está se concentrando na manifestação da transformação feita. Uhum. Ou seja, depois que você se arrependeu, já que você está disposto à sua transformação individual, é na vida física, não é dentro do templo, não é dentro do centro espírita, não é dentro da igreja, não é dentro da sinagoga, não é dentro da mesquita, que você vai mostrar a sua transformação, que você vai mostrar a sua modificação. É na vida mundana, é na vida lá fora, no dia a dia, no trabalho, na família, aí é que você vai demonstrar a sua transformação. Muito bem. Ou seja, não é na santificação aparente, é na prática, na mudança, mudou a mente, mudou o comportamento. Exatamente. A santificação tem que ser feita aqui fora. O templo é o mundo. Não é Deus não está encastelado dentro de templo algum. O templo do Criador é o universo, é a criação inteira. Não existe solo que não seja sagrado. Não existe local que não seja sagrado. A sacralização de um local ou de outro vai depender da atitude de quem o habita. Perfeito. Essa lição é inesquecível, importantíssima para todos nós ainda em pleno século XXI e nesses séculos todos que transcorreram desde do episódio da vida de João Batista até hoje, mostram a antevisão, o pioneirismo, a vanguarda espiritual em que esse espírito se encontrava, porque ele nos deu o mapa da mina completo. Primeiro, mostrando a atitude psíquica necessária, a preparação da metanoia, a preparação da reforma íntima, que é o conhece-te a ti mesmo, com o exame crítico, com o rigor da autoavaliação, com a honestidade, com a transparência da autoavaliação, para que você realmente chegue ali ao exame completo e tenha clareza das suas necessidades, das suas deficiências, dos seus erros, das suas limitações. Mas depois que você tiver superado essa etapa e estiver começando a sua trajetória da metanoia, da modificação, etc., da tal da reforma íntima, aí é na vida lá fora, na vida de relacionamento, em todos os aspectos da vida pessoal, é que você vai exercitar e demonstrar a maturação desse processo, a concretização desse processo. Os nossos pedagogos nos ensinam que aprender alguma coisa, que o aprendizado só se confirma, só se realiza quando você modifica o seu comportamento. João Batista nunca se apresentou como mestre, porque sempre apresentou o Cristo como o mestre maior de todos. Mas ele certamente foi um bom professor, digamos assim, quando nos lembrou a todos que a nossa transformação só se dá por completo. O nosso aprendizado só se dá por completo quando nós promovemos a nossa transformação por inteiro na nossa vida lá fora e não dentro dos templos, por mais sagrados que esses sejam. Meus irmãos, está de volta o Cristianismo do Cristo. Azamor, muito obrigado mais uma vez e até o nosso próximo episódio. Graças a Deus.